É o elenco mais burro dos últimos anos. Não, não faz o menor sentido, cara. Porque, tipo assim, se a gente for pegar a Juliette quando ganhou a edição dela, o pessoal começou a perseguir ela ali mais pro meio do programa, né? Que ela foi... O pessoal começou a julgar e tal, excluir ela da. Porque no começo ela era chata pra caramba. Era chata, era muito chata. E se ela tivesse caído nos primeiros paredões, ela não teria, teria sido eliminada. Teria sido eliminada. De ter ganhado poderia. O programa e sido o que é. Exatamente. Mas com o Davi é diferente. Porque simplesmente começaram a implicância, uma perseguição com o Davi nas primeiras semanas. Então praticamente uma semana e meia. Sem motivo. Já tinha uma perseguição com o Davi. Sem então motivo. É o elenco mais burro que eu já vi do Big Brother Brasil. Porque parecia ser um elenco muito bom, com vários pipocas e tal, o pessoal que ia atrás do prêmio, muita dívida e tal. Inclusive, eu achava que quando tocasse o Big Fone ia ser o Serasa pra cobrar o pessoal que tá devendo e tal. Mas, enfim, acho que é muita burrice, cara. Porque todo mundo já deveria ter se ligado que eles estão excluindo o Davi e estão fazendo o Davi campeão. Né? Então, basicamente, o programa perdeu até a graça. Mas tem um ponto. O quê? Tem um ponto. Se o Davi perder a cabeça... Esse prêmio pode sair da mão dele e parar num colo da Beatriz. Mas é muito difícil. Porque se o cara... Ô, Shuang, mas se esse cara perde a cabeça, a chance dele falar alguma bobagem ou fazer alguma bobagem é grande. Vai depender da briga, vai depender da discussão. O Davi é um cara esquentado, né? Ele já falou isso pra gente, ele já deu a entender que no Sincerão ele vai usar... Pra falar aquilo que ele pensa, pra dizer aquilo que ele acha a respeito da galera aí. E isso pode dar pra gente a dimensão de que o Davi pode perder esse prêmio. Ainda tem muita água pra rolar debaixo dessa ponte. Mas fato é, em 15 dias de programa, o elenco entregou o prêmio na mão dele. Isso é fato. É fato. E aí o Shuang tá falando, é o elenco mais burro dos últimos anos. Sim, porque... A Juliette tinha sido, se eu não me engano, a última pessoa que o elenco inteiro botou o prêmio na mão. Ela ganhou o programa simplesmente por ser perseguida, né? E geralmente nas outras edições não acontecia isso. Teve com o Arthur, tinha uma perseguição, mas o Arthur jogou muito também. Ele jogou pra caramba. Então, não é a mesma coisa. E agora, no ano passado, a gente tem que deletar ele do Globo. Eu já falei, Globo, apaga aí. Apaga aí. A menina dormiu e ganhou o prêmio. Apaga aí. Oh, sabe o que eu fico chocado com a história da Amanda? Até hoje os caras fazem foto dela no aeroporto com uma enxurrada de fãs dando tipo ursinho. O que me choca é ela ter fãs, Shane. Incrível. Os Doc Shoes estão firmes e fortes. A gente que é mais legal, tem carisma. Se achando mesmo, a gente tá se achando agora. Se achando aqui. Por isso. A gente não ganha um ursinho de pelúcia. É verdade. Vocês não querem mandar um ursinho de pelúcia pra nada. Nós, não? O Dieguinho pelo menos já ganhou alguma coisa. Nunca ganhei nada. Eu ganhei. Eu ganhei um... Nunca ganhei o Dona Rose. Aqui. Dona Rose. Ganhou um cachecol. Tirando a Dona Rose. Aqui, ó. Ganhou um cachecol. Ah, eu ganhei. Ganhei uma garrafa do Rodrigo Diniz Paiva. Nosso inscrito aqui. Entendeu? Elenco burro. Concorda com a gente? Mudou. Like é, mas o elenco é burro, é completamente burro, enfim, basicamente já pode ter perdido a graça o BBB se continuar dessa forma, porque o Davi vai ser consagrado o campeão. Aí eu acho que o Boninho já pode fazer o seguinte, entrega logo o prêmio Stone lá pra ele da vez, para de girar o modo Stone e já manda logo os 300, 400 mil que tem lá e dá pro Davi. E começa, reseta, começa de novo, ainda tem 90 dias, faz um BBB com 90 dias aí. Já pega mais... Tem um monte de gente lá na seletiva. Eu ia falar isso. Boninho, encurta essa edição com esse elenco. Entrega o prêmio pro Davi na semana que vem e bota novas pessoas na casa. Exatamente. Dá tempo. Pode usar as mesmas coisas. Não vai ter trabalho nenhum. Só vai ter que botar mais gente lá dentro. É só trocar os macacões com os nomes. Sim. E de repente, Boninho, pra facilitar, pega pessoas com os mesmos nomes. Boa. Pega um segundo Davi. Pega um segundo, Matheus. Já tem um monte de Lucas lá, já taca mais Lucas lá dentro. Pra caramba. Pô, se você... Cara, se você abrir qualquer rede, você botar Lucas... Vai ter um monte. Enzo, então, eu tô torcendo pra chegar um Enzo logo. Enzo. Uma Valentina. As Valentinas ainda vão aparecer em 2035. BBB 35. Vem aí. O Enzo e a Valentina. Vem aí. Se inscreve no canal de cortes aí, dá uma moral pra nós.